E aí, mano? De boa? Eu vou só testar aqui pra ver se eu vou ficar lagado ou não. Droga. All troops deployed. Acho que hackeado. Eu esqueci. Depois que eu jogo o hit, eu esqueço. Não, Minotauro, espera. Os caras
Cadê o Mino agora? Morreu sem um taco. Acabou. Toca logo, eu quero jogar ranked. Eu vi que o MS ia ficar no 80. Tem que dar bom. Ai! Puta que pariu, eu não vi essa saúde. Só vi depois. Tá bom. Só vi a ult depois. Calma aí, caralho. An enemy has been slain. Ally has been slain. Calma aí, caralho. Vocês são foda, hein, velho. Tá que pariu. Vocês querem fazer TF lá, caralho. Perdeu. Tá, rende essa merda aí. Isso, rende. Rende. Rende, burro. Já é GG já. Ou não. Acho que não é GG não, velho. GG sim, porque os caras estão na base lá. Acabou. Agora eu vou hackear. Ele testar só. Verdade.
vou falar nada, sabe? Vou falar nada porque foda-se. Também não vou banir ela. Tomar no seu cu. Banir o que eu quiser. Você não baniu o que você quis? Pronto. Eu também tinha 77, eu era 74. Uma parada assim. O que tá por aqui? É, pega aí, porra. Eu recomendo o show. Na moral. Ó, show. Pega o show aí, ó. Isso, pega o show. Porra de Araldo aqui. Sou esse cavaleiro maluco aí, essa porra. Fudeu, filho. Tá. Eu vou de mago. Se eu ir de mago. Qual é o mago, Paulão? Beleza. Opa, opa, opa. Então eu vou de. Kelly. Kelly? Mano. Eu vou de Mia. Não. Eu vou de Mia. Foda-se. É, exatamente. Onde que é? Vou trollar, não. É verdade que de mim eu nem trolo mais. Foda-se. Passar fome, Kenizinho. Você viu, eu errei 70%, 20 PT. Dá um babaca. Fala. Que top, mano. Ele tem que ir em mid. Request backup. Sei lá. Isso aí, ó. E aí, ó. É isso aí. Ai, deixa eu pôr isso aqui em volta. Imaginei que eu fazia isso. É, tô muito fodido aqui, velho. É, mano, não me quer no clã, pega e saio, velho. É isso. Falei que eu ia voltar dia 3, chegar lá, não tem. Ficam de putaria. Pega e saio, velho. Não tem essa, não. Foda-se. Eu sei, babaca. Idiota. Mas daqui a pouco vai vir no... Então, sei lá. Não, tem Johnson lá. Daqui a pouco vai vir no meu PV me chamando. Vou mandar ele tomar no cu. É simples. Vou
Manda tomar no cu. Porque quando precisa, vem ficar me chamando de putaria. Então vai se fuder. Mano, vai se fuder, não tô aí mais não. Tô nem aí não. Vocês já estão bem grandinhos, já sabem o que fazem já. Ai! Puta merda! Morri. Ai, eu tentei matar a porra do... do cabeçudo. Vem, animal! Vai morrer, já. Olha lá. Matou, pelo menos. Aquela conta lá já era. Eu vou matar essa Kimi, velho. Ah, mano do céu. Pelo amor de Deus, velho. Seus estrume. Avisa, caralho. Porra. E aí, menino? Pelo menos isso, velho. Ixi, Maria. Isso aí. You have slain an enemy. Tá precisando de tudo. Paul Johnson. Me bateu. E eu fui de ralo. Ainda não, e aí, Bia? Speed, precision and strength. An ally has been slain. Faça bom proveito. Ah, show, pra frente não, show. Oh, caramba. Ai, que quer bater em mim, velho. Que é isso? Me deixa em paz, mano. Levou top. Levou top. Aham. Ô bonequinho chato do caralho, pera aí que eu vou te pegar. Ela é um suporte, é um dos melhores suportes que tem. Our turret.
essa piranha do caralho, ó. Eita, é isso. Obrigado. Hot lixo, é isso aí mesmo. Não vou botar música nenhuma. Nem vento, baby, baby, nem vento. A babaca tá fazendo dois itens ao mesmo tempo. É isso aí mesmo, Paulo. Continua assim. Corta esse mid aqui, não segura o mid, não leva o mid, não dá pra essa porra nenhuma. Vai falar o quê? Não falar nada não, tem que ficar quietinho. Eu nunca fui. Não fala que a culpa é minha aí, é nada, pô. Vem quatro bots toda hora. Os caras não faz porra nenhuma, cara. Tão botando uma bomba. Aí. Ah, merda, vai dar merda isso. A nossa wave, mano, onde tá? Ah, na puta. Eita! Deu, deixa errado. Não volto mais. Não adianta. Já pode avisar lá se quiser. Eu não volto mais. Precisa de mim mais não. Já foi época já. Vai, seu burro! Ah, não, mano. Vai, caralho. Porra, só vai. Bate, bate, faz ele bater. Isso. Opa, opa, opa. Fudeu. Ok. Show lá na puta que pariu. Limpa aqui, pessoal. Meu Deus, limpa aqui pra levar essa torre, velho. Só isso. Ah, meu Deus. Cara, daqui a pouco eu já mato só. Rápido. É, Bia. Tá complicado. Não ruim não, porque pelo menos o nosso assassino tá 6-2. Mas se ele participar das tarefas, tá bom. O problema lá é esse cara aqui. Levamos top, levamos mid, em torre estamos ganhando, pelo menos isso. Speed, precision, and strength. O problema é se eles quiserem me focar, eles vão me focar. E é isso. O que esse show tá fazendo, velho? O cavalo tá aqui no mato. Ali, ó. Ali, ó. Só esperando a hora pra ultar em mim, ó. Esse corno. Speed, precision, and
lá. Falei? Porrada comendo. Um brincando no mid, outro brincando no top. Tá lá. É isso aí. Vamos lá. Nossa, 80% de win rate. Vai lá. Ah, tem que farmar. Ali vai, ó. Ele, um soco não tirou nada. E uma jogada pra cima e sai correndo. É, pronto. Fez a parte dele. Quero me matar agora. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Enemy killing spree. Shut down. Sai, Alex. O chão vai morrer pra aqui, né? Matou. Pra cima, vai pra cima. Vai pra cima, o cuzão. Dá pra deixar o volante. Já, meu Deus do céu, velho. O Leomond vai roubar essa porra do cavalo. Tá atrás de mim. Sai, porra. Pega ele, show. Chuta ele, show. Isso, porra. Faz alguma coisa de útil. A gente ganhou.
Eita. Deixa eu essa porra desse cavalo. Caralho, que rarite, meu Deus do céu, gente. Parei, só tô precisando esparecer um pouco. Aí eu fiz live. Já saí, pô. Como eu falei, só tô precisando esparecer um pouco. Hoje não. Ai, não preciso de Cláudio não. Não, mano, não tô grosso. Só falei que hoje eu não vou colocar pagode, entendeu? Hoje eu não vou botar música. Só isso. Não tô grosso. Dois tanques tá bom. Se fizer grok dano, dava bom demais. Ah, faz grok dano, mano. Ih, tem freia lá? Ué, como assim? Será que é o Kim, mano? Eu sempre perco, não tenho sorte, não. Ele não deixa eu jogar, mas ele também não joga e não dá certo. A duração do software está pronto para instalar. Só de noite. Não. Hoje em dia eu só jogo de Cloud. A Lunox caiu. God. É isso. Roger, Freya, Franco, Halley e Lancelot. Ai, ai, ai. O cara quer me ensinar a jogar. Tal de soma. Ixi, Freya de flash. Sou, tem preconceito? Qual o problema de ser gay, brother? Não tem problema de ser gay, velho. Não tem problema nisso. Deixa eu ver quem que tá falando. Não.
Deixa eu ver aqui. Tinha que ser Biel. Toma no seu cu, Biel. Jaqueline Silva. Irmão de gay, Bielzinho. Tem que aprender isso. Ai! Eu vou só farmar. Não, mano, flash não é ruim. Não é ruim. Só que, sei lá, é diferente. Dá pra pelo menos o cara dar engage, entendeu? E sair. Ah, não roubei. Ó, tipo, ó, essa merda aí agora, ó. Ó, eu tive que sair, ó. Valeu. Level 4 já essa piranha, praticamente. Então, nossa, eu vou bater nela depois que eu fizer o primeiro item mesmo. Tô doido pra pular, não vai pular não. Let me introduce you to my partner Dexter. Level 4, pegou. Turtle resurrecting soon. Ah, não aparece, gente. Tá entendendo. Ah, freia, freia, freia. Tirei ela de perto de mim, mano. Aí o flash, ó. Entendeu o flash? Pega level 4, mate. Pega level 4, mate. Meu Deus do céu, velho. O Lonox tomando um pau com o Franco. É, só no meu jogo. O que acontece com essas maravilhas, mano? Ai, ai, ai. Tá 1K. Preciso de 1K de farm. Mais 3 minutos. Eu acho. Se ralha, me mata. Ou não. Eu bato em torre. Ai, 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 ai. Sai. Eu como sou perturbado. Dá kill, dá kill, porra. Ele vai cair sozinho. Tentada, GG. Quatro bots pra quê? Pra fazer tanto, ué. Aqui. Vai lá, macaquinho, bate lá. Quero meu primeiro item logo. Vai a gold da porta. Gold daqui. Tem 600 e pouco. Não, Minotauro. Não, Minotauro. Não é uma boa ideia. Não é uma boa ideia. Não é uma boa ideia, seu filho da puta. Ainda não, brother. Pera aí. Olha o outro sendo solado lá. Chegou o Max e vai morrer por hoje. Calma aí, gente. Agora é a hora. Agora sim. Mas eu não tenho mana. Isso.
essa porra. Que? Ai, não. Não, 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 não. Não vi o Franco. Utamino. Utamino. Ah, Utamino, velho. Utaminotauro. Isso. God, moleque. Tem que vir, leva essa merda aí. Tá sozinho, leva. Cara medroso não, você demorou pra ultar. Era pra ter ultado antes. Se eu tivesse vivo ali, eu tinha comido todo mundo. Ah, ia levar a torre. Não entendo esses caras. Vou ficar aqui, você vai fazer ali. Eu sei que vai. Eu sei que vai. E voltar, amor. Olha só o arrombado. Calma. E agora? Alô? Alguém? Onde? Vou fazer essa tanta aí. Vai, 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 vai. Aí vai que eu subi. Living freely is one of life's basic principles. Puta merda, velho. Dexter, are you getting fat, buddy? Não, está voltando. Esses caras não fiz. Esses caras morreram todo mundo, mano. O Franco jogou bem. É o morde podre. Olha lá, 11. Meu Deus. Vou sentar pra jogar isso. Ah, escapei. Mas aí, né? Não é eu, né, velho? Não é eu que tô dando uma de louco aqui. Isso, time, isso. Vai que eu tô aqui, bro. Passa no mato aí. Mano, tá 480. A qualidade tá 480. Não é tão ruim assim. Pega ele, Martins. Caralho, velho.
Vai tomar no cu, freia imunda. Se jogar contra essa porra, pô. Fudeu. Fudeu, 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 fudeu muito. Dexter, não morri. Tá tanque? Eu não percebi, não. Pulou no mato, tá aí. Vem, cara, vem. Confia no papi. Confia no papi, porra. Morri. Cancela a skill dele. Deixa eu ver aqui. Tô em casa, velho. Tô no bar, não. Cara, foi o que eu falei. A qualidade tá em 480, mano. Eu vou abrir aqui no meu celular. Deixa eu ver aqui como é que tá. Tem pra mim que dá. Dá sim. Dá pra ler até o chat se bobear. Deixa eu ver aqui direito. Mano, aqui tá suave. Abrindo outro celular aqui, eu tô vendo. Até o eco aí da minha voz. Na internet não dá pra me fazer em 720. Não faria. Vai, mata essa freia, velho. Isso. Vou fazer essa porra aqui. Vou guardar o macaco. Nossa, ela está aqui. Também não consigo jogar muito falando em si. Consigo jogar falando o que eu vou fazer, entendeu? Ah, deixei todo mundo miado. É só matar. Sai, mamãe. Vai pular, Fred? Pula. Eu tenho imune. É isso que eu tô falando. Eu tenho imune, cuzão. Lancelote e coisa viva aqui. Nossa, passou perto, hein? Tá, beleza. Agora. Ai, não deu pra sair. Eu ia sair no macaco, ultado. Ia dar a volta. Mas não consegui. Vai, Minions. Bate, bate, Minion. GG. Eu não consegui fazer. Lancelote me acertou antes. Mas tá bom. Ganhamos. O que importa. E eu achando... A gente quase perde essa porra desse jogo ainda. Thank you.
dá Claudinho não, que a parada fica séria de Claudinho. Vou ver se eu jogo uma de freio agora. A alegria do, de fã. Preferia que deixasse uma pessoa. Eu posso ir de Leo Mod, velho. Mais duas partidas, ninguém vai me subir. Duas PT. Passou o Claudio, mas eu não quero ir de Claudio. Aí, olha o Leo Mod pro carinha aí. Claudio, não quero ir de Claudio não. Ninguém vai querer ir de tanque nessa porra. Essa Ariane aqui, essa Ariane aqui é... Não, nem ela não. Isso aí. Eu queria ir de freia nessa porra. Your team is picking. Então vai. É de mago, vai de mago. Pronto. Foda-se. Vou jogar sério essa aqui. Eu vou perder. O cara vai quitar. Quita. Bom que eu não perco estrela, aqui tá logo. Cusão. Deixa eu jogar, porra. É o Renan lá. Deixa eu jogar. Lá também tá sem tanque, só tem um show AD. Vou lá e ele me mata. Mas aí fica todo o resto pra bater. Vamos ver como é que vai ser.
Tinha que ser do Rio, né, ô cuzão? Agora eu vou demorar um pouquinho mais pra crescer. Ah, não, mano. Vai ser ruim aqui. Preferi o show Ranabe. Não. Essas duas belezinhas. Eu não vou tancar, né, filhão? Pera aí, a gente divide. Vou fazer um dourado. Não fizeram. O que esse cara tá fazendo, mano? Que tu tá fazendo, velho? Isso aí, bem jogado. Ó, ó, excelente. Excelente. Puta que pariu, velho. Não vou deixar vocês fazer o dourado agora. Sério isso? Vou pingar de novo aqui, ó. E vou ficar mandando, foda-se. I'm tired of farming. Let's go fight some enemies. Morri. Eu não morri. Foda-se o top, rapá. Se viram. Não quis pegar o Odete? Joga de Odete. Joga de Odete com o filho da puta. Maluco. Vou morrer lá agora. Nossa, aí podia ter lutado antes, mas tá bom. Dexter, you getting fat, buddy? Let me introduce you to my partner, Dexter. There's a crazy rumor that my partner is. Vai, meu filho. Ah, não. Você não dá, velho. Assim não dá, mano. O cara é muito cuzão. Fecha logo essa porra desse item. Pra me ter dano. Why don't we go
morto. Os caras. Let me introduce you to my partner Dexter. An enemy has been slain. Isso. Cobra 1. Correr pra onde, Chodete? Tu tem escape não, neném. Puta nessa porra. Opa, e aí, Silva? Silvia. Dexter, salve! An enemy has been slain. I'm tired of farming. Let's go fight some enemies. Our turret has been destroyed. Explodir aí. No. I'm only borrowing. Eu nem li, mano. Pera aí que eu vou ler. Dexter. Request backup. Your team destroyed a turret. Living freely is one of life's basic principles. An enemy has been slain. Ally has been slain. An ally has slain the turtle. Tentava prender ele pra mim. Tá bom, que ele vai cair. Our turret is under attack. Pô, mano, tô jogando solo, velho. Vou jogar solo. Não vou deixar você jogar comigo. Eita, morreu. Puta, Odete. Foi embora. Dá pra não virar, velho. Vou atrás. Launch attack. Launch attack. An ally has been slain. Killing spree. Double kill. Our turret is under attack. Tá maluco? Não solo isso não. Não agora. Vou descer esse item aqui, eu já consigo. Morreu pra torre. Let me introduce you to my partner Dexter. Que... Como assim, velho? Resetou, deixa. Por que eu não consegui trocar de lugar e nem ultar? Não entendi. Petrificar? Eu nem vi. Talvez.
consegui pegar, quase peguei. I'm tired of farming. Let's go fight some enemies. An enemy has been slain. Let me introduce you to my partner, Dexter. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. One of life's basic principles. Puta merda! Sai, piranha! Caralho, Alisson! Eu tô olhando. Ai, eu fui olhar a loja e não apareceu. Burro. Quase também, isso aí. Ó, bem jogado pra vocês. Lá vai a outra também. Isso aí mesmo. Continua assim. I'm tired of farming. Let's go fight some enemies. Sai na tua onda. Tá, eu esqueci disso. Mata esse show, velho, por favor. O que foi isso? An enemy has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat. An ally has been slain. Vamos perder. Why don't we go steal the enemy base next? An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Sai fora, rapá. Tá maluco? Fecha logo essa merda logo aqui, velho. Olha isso. Eu não seguro ele. Eu sou um burro. Ainda não. Fechar isso aqui eu seguro. Um pouco. Quase, hein? Que isso? Dexter, are you getting fat, buddy? Também acho que a gente vai perder. I'm tired of farming. Let's go fight some enemies. Pera aí. Isso, agora só vamos. Junta aqui e vamos matar todo mundo, por favor. Ah, piranha. Our inhibitor turret is under attack. Você morre. An ally has been slain. Lord, resurrecting soon. An enemy has been slain. Lancelot, gente. Lancelot vai estrupar vocês. Let me introduce. An ally has been slain. Double kill. Nice. Life's basic principles.
Puta! Que eu tô fazendo? Ah, é isso. Perdeu por causa disso aí, ó. Babaquice. Pronto. Excelente jogo. Eu dava o Savage. Eu não preciso disso. Não preciso disso. Já era pra gente ter dado GG há muito tempo. Quero ficar brincando aí, vamos ficar brincando então. Eu não ligo. Aí, olha isso aqui, ó. Pega ela, já entrou. Só pega ela, filho. Só mata. Só vai. Vai morrer ainda. Ah. Morreu pra quem? Morreu pro show. Filhão, isso é um problema de vocês. Tô fora. Eu sei que ele vai vir aqui. Eu sei que ele vai me matar. Living freely is one of life's basic principles. Quero fechar isso aqui logo. Pelo menos vai me dar um pouco de resistência contra o Ciclope e Ares. Tá me fudendo legal que são eles. O show não tem o que eu fazer. Se ele me pegar, ele vai me matar. Aí, pega uma Alice. Pegou outro lá. Junta. Junta a mid. Junta. Junta no mid. E dá GG. Pelo amor de Deus. Tem que digitar pros caras, velho. Porque percepção zero de jogo. Agora acabou.
mais essa. Fantasminha da zoeira chegou. Ai, ai. Sim. Essa é a minha original. Ai. Dá pra carregar aqui porque tá 7%. Agora eu vou de freio. Your team is banning. Eu preciso aprender a valorizar. Enemy is banning. A pena de fé. Como vai minhas rankings? Tô ganhando 7 de seguida até agora. Será que tem volta? The enemy is picking. Eu não dei valor. Eu me dediquei. Meu grande amor. Como your team é se ver? Tudo isso. Não, vou lá daqui a pouquinho. Quando eu vim de lá, eu trago ele. Entendeu? Cidade e deixar o câncer pra caralho. Please pick a hero. Acho que eu vou de ministra, velho. Só pra foder um pouquinho lá, porque vai ficar complicado. Dano nós já tem. 1, 2, eu faço dano. Então, eu acho que dá bom. The enemy is picking. Eu tenho que pegar alguma coisa, porque se eu pegar freio, eu vou pular e vou ser chutado pra fora. Não vai dar. Sem tanque lá. Beleza. Show vai fazer dano que eu sei. Se pegar um gatótico, tá bom também. Ainda não, mãe. Ai. Ah, como eu queria jogar contra você, sua filha da puta. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Take another step.
my golden shield. Death is the least of my worries. Podia ter esperado um pouquinho. Mas vai tomar pressão de qualquer jeito. Eu não ligo. Take another step and you'll regret it. Dois mid. Death is the least of my worries. Ai, filha da puta. Que ela é arrombada do cacete. None can penetrate my golden shield. Vou deixar aqui o solo do mid. Show e... Pode ajudar a Cândida lá. É isso aí, Rafa. Deixa aqui comigo. First blood. An ally has turtle resurrecting soon. Just stand my ground. Vai pegar level 4 primeiro que eu. Já tá, na real. Bot. Loyalty is the greatest. Do bot. Luto do bot, é isso aí. Ai, papai do céu. Aí é bom demais. Launch attack. Witness is my hallmark. Tu é um Cloud sem item, velho. Tu quer trocar com quem? Pelo amor de Deus, mano. Faça isso não. Tá humilde. Traitor. Vai fazer não. None can penetrate my golden shield. An enemy has been slain. Vai crescer mais que você já vai crescer, não. Vai ficar forte pra caralho já. I stand my ground. An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain. Johnson não leva ninguém. Só no meu time. Essas palhaçadas, velho. Launch attack. They're all dead. Olha, bem jogado. Rotação zero. Our turret has been destroyed. Bem provável que eu morra pra esse cara aqui. Loyalty is the greatest glory. The enemy has been slain. The enemy has slain the turtle. Death is the least of my worries. Os caras são burros. Era só, se liga, era só farmar embaixo da torre, o bot, o Johnson e o Cloud, dá pra segurar, entendeu? Pega ult e porra, mata tudo, beleza. É. O mid. Focar top lá, Kel e lá, mano. Era só isso. Mais nada. Só
sabia que essa filha da puta ia roubar o bagulho. Tá todo mundo ali. Cai fora, cai fora. Enemy rampage. Segura mais aquela. Acabou o jogo. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Turtle resurrecting soon. Request backup. Kelly, armando solo, puto. A 300 pessoas aqui. Vamos matar o show? Vamos morrer ainda. Ó. Aí, ó. Aí, ó. Meu Deus do céu, velho. É foda demais isso. Impressionante. Impressionante, só rindo. Impressionante, velho. É demais. Agora aprendi a jogar, só isso. Ai, isso aí agora, valeu rapaziada, tamo junto, foi que foi.